Eight. Ten. Chegamos, hein, rapaziada. Chegamos. Já o pessoal subiu ali no ônibus. Os polícia deram umas cacetadas. E agora o ônibus do Flamengo chegou e nós vamos ficar aqui já de prontidão. Bastante gente já. Mas tá bonito, hein? Na hora que o ônibus chegar vai ser da hora, hein? Vamos ali, vamos ficar ali no meio ali pra ver ali, hein? Fala, rapaziada, tamo agora, já acompanhamos, né, o ônibus chegando. De ônibus eu não vi nada, não vi ônibus nenhum, mas tudo bem, tava lá. E agora a gente tá indo sentido aonde, hein? Portão Sul. Onde? Portão Sul. Isso, vou Sul, Gol Sul, né, sentido Gol Sul. E daqui a pouquinho a gente vai estar lá dentro, acompanhando tudo que há de melhor no jogo, né? Você vem com a TV Alviverde até o final. Fala, rapaziada, já entramos, já estamos aqui no Gol Sul hoje. Hoje não tem Gol Norte, mas é isso aí, vamos acompanhar daqui do Gol Sul. Nunca tinha vindo aqui no Gol Sul, mas é da hora também, Gol Sul é da hora. A visão é bem perto do campo, daqui a pouco a gente vai subir lá para ver mais de perto. Por enquanto vamos acompanhar a chegada do torcedor aí, já acompanhamos a festa lá fora, vem com nós. Filha da puta!
puta! Canta aí! Vamos ganhar, porco!